Então, pessoal, aqui é como que eu faço para tirar a bucha desse eixo aqui que faz a E1 e a E2 do câmbio L4. A gente tem esse extrator de bucha, vários tamanhos, né? Coloco aqui, depois eu vou, seguro na morsa o extrator e o eixo está livre, ó. Pode ver que não tem nada segurando ele, não vai danificar o eixo. Ok? Ó. Tá vendo? Entendeu? Sem estragar nada, sem dar pancada, de boa. Ó. Tá vendo? Vamos ver? Tá mais, daí mais ela aqui. Eu sem muito esforço, sem dar pancada, tranquilo. Primeiro para segundo. Aqui, ó. Certo? É o que? Saiu tranquilo. Ó. Sem danificar nada, intacto. Vamos ver aqui, ó. Colocar no original. Essa ferramenta aqui que funciona. Ó. A gente regula, né? Aqui, ó. Coloca as buchas lá. Puxa nova.
Olha aí, pessoal. Bucha nova instalada. Sem pancada, sem a bucha nova instalada. Ó, a outra lá tinha várias ranhuras já, né? Já tava bem gasta, né? O meu carro já tem 11 anos, né? É bom trocar, né?